Começou então aqui, começou o sábado na zona rural da Grande Curitiba. Friozinho, pede uma lareira. Olha lá que lindo. A gente pensa às vezes que a madeira tá sequinha, que veio no saco plástico, etc e tal. E aí quando a gente coloca ela, e aí a gente vê que vai saindo dela um vapor, digamos assim. Saindo da umidade. Da umidade, exatamente. Agora soprando aqui para reavivar o fogo. Fantástico. Jogando oxigênio. E pronto, o fogo voltou.